Fala galera, zero na área trazendo aí mais um vídeo para o canal Tutodons. Esse vídeo vai para a série Vírus Devastadores. No vídeo de hoje eu trago nada mais nada menos que o vírus mens um dos vírus mais perigosos da história da Microsoft. É um absurdo esse vírus, que na verdade é um cavalo de Troia, ou seja, uma bomba. Quando você executa um cavalo de Troia, ele explode e automaticamente invade arquivos, invade seu sistema, sistema de registro, tá? Hora, data, ele pode modificar tudo. Por isso, ainda eu não executei o MANS. É, será a primeira vez, eu não sei o que ele vai fazer, tá? Não sei o que vai acontecer. Como é um vírus e eu estou fazendo um teste, eu desabilitei o sistema de firewall do Windows para não pegar ele, tá? E também desabilitei o Windows Defender. Eu vou estar executando. Lembrando que o MENS é, instala em sua máquina. Depois que você reiniciar o computador, o computador fica inoperante, ou seja, não funciona mais. Só formatando. Então, todos os seus arquivos serão deletados. Eu vou executar ele pela primeira vez. Realmente eu não sei o que vai acontecer. Então, vamos lá. Bora para o MENS. Executar. Aqui ele está me informando que se eu continuar com esse procedimento, é, meu sistema vai ficar inoperante, tá? eu não vou ter controle das coisas, mais ou menos isso. Eu vou dar um confirmar. Ele me fala aqui que a partir de agora eu estou meio que ferrado, não tem como voltar atrás. Aqui ele está me falando que eu estou fodido, desculpa, mas a palavra é essa aí, tá? em inglês também. Eu vou fechar. Está me informando aqui que meu computador já não vai funcionar funcionar mais, tá? E o sistema bootável também não entra. Eu não sei o que vai acontecer. Por enquanto está normal. Já foi contaminado. Eu não sei o que ele. Vou deixar rodar. ver que meu gerenciador de tarefas se abre. Diferente de outros cavalos de troia que eu já testei aqui, ele abriu essa página da internet. Eu não lembro de ter o Mens é tão foda que ele tem uma página exclusiva para ele aqui, ó. Olha, ele abriu essa página aqui sozinho, tá? Essa página não foi eu que abri. Eu vou fechar aqui, fechar todas as guias. Vou ver, vou, vou deixar rodar, tá? Vamos ver o que vai acontecer. Se precisar, eu corto um pedaço no vídeo para não ficar muito grande, mas vamos ver. A princípio está ok. Ó, abriu outra vez a página. Ele faz coisas assim. Eu não estou encostando a setinha do mouse. Veja o que ela está fazendo. Ó. Ó, setinha do mouse se mexendo sozinha. Não estou fazendo isso, viu, galera? Não estou mexendo. Vou fechar mais uma vez. Vou investigar o sistema. Tá? Eu vou ver o que está acontecendo aqui. Eu vou, quero olhar o desempenho. Quero olhar o desempenho da minha máquina. Olha, abriu outra página. Parece que ele vai fazer outra pesquisa. Vou soltar a setinha do mouse. Ela está tremendo. tá? Está fazendo pesquisa aleatória. Observe, o vírus está fazendo pesquisa aleatória. Abre o meu navegador sem minha autorização. Processo, nossa. Ele abriu um tanto de processo aqui. Eu não vou tentar finalizar. Que ele me informou naquela hora lá. Ele me pediu o seguinte. Em uma daquelas abra lá que ele abriu. Ele me falou assim que era para eu deletar o vírus antes que ele ferra com meu computador. Só que isso é uma armadilha. Isso é bem comum em cavalo de Troia. Ele impede para acabar com ele aqui no processo de iniciador de tarefa. Só que se eu finalizar um desse processo dele aqui, ó, o que, que vai acontecer? Meu computador vai reiniciar e não vai é, voltar mais. O que eu posso fazer se eu tiver muitos arquivos? lá, abriu de novo. Ele tá fazendo. Não sou eu. Você está vendo que... Olha. Olha. está escutando o barulho aí, ó? É o vírus. Ele que tá ferrando com tudo. Ó, tá tremendo aqui. Eu não tô conseguindo nem fechar as coisas direito. Olha o som no fundo, ó. Aí, o que, que eu posso? Ó, pesquisou de novo um ver qual site que ele vai abrir. Tá abrindo outro site. Versus Norton. Tá pesquisando vírus versus Norton. Não. Antivírus versus antivírus. Ó, não tô fazendo, galera. Por Deus. Não tô mexendo. Vou finalizar essa página aqui. Já abriu outra no fundo. É o vírus. Tá? Ó, olha o tanto de página que ele vem abrindo aqui. Ó, ó observe o um fundo. Tô tentando entrar no desempenho aqui. Olha. Nossa, tá ferrando com a minha máquina. Olha aqui, impressionante. Foi... Vai travar. Tá abrindo isso aqui tudo automático. Eu tô deixando a setinha do mouse é parada. Esse vírus é foda. Ele é tão foda que ele ganhou uma página da Microsoft exclusiva para ele. Explicando os danos causados por esse vírus. Ó, é tudo ele. Não consigo fazer nada. Impressionante, impressionante. Lembrando que esse vírus foi a pedido de um dos nossos inscritos aí, resolvi fazer com esse vírus. Vai, e vai abrindo aqui até travar seu computador. Não adianta, você vai fechar, fechar. Tá vendo? Ó? Não tem nem jeito de fechar. Na hora que ele travar aqui, eu não vou conseguir entrar mais. Vamos ver o que ele vai pesquisar. Já não consigo fazer mais nada. A tendência deles é essa: é fazer você desligar o computador. Quando você ligar você não acessa mais nada. Fica uma tela de boot infinitamente. Ó, Vírus foda esse aqui, galera. Foda. Quero tentar entrar aqui. A minha setinha do mouse está mexendo sozinha. Deu um círculo de erro nela. Lembrando que esse vírus contaminou mais de 9 milhões de computadores em todo o mundo, principalmente nos Estados Unidos. Não se sabe ao certo a origem desse vírus. O FBI conseguiu uma localização na China, mas não foi comprovada que ele veio de lá. Mas é a única localização que o FBI tem até hoje da origem desse vírus misterioso. Até hoje intriga muita gente esse vírus muita gente pegou ele em arquivos de torrent ao baixar filmes geralmente estava escondido nos arquivos de legenda o mens é considerado um dos vírus mais perigosos da história vai travar aqui provavelmente a gravação vai ser finalizada ah tá? eu quero reiniciar ele para mostrar para vocês o que acontece mas se eu reiniciar o meu computador é, lembrando também, galera, eu não estou utilizando isso aqui no meu computador principal aqui do canal. É, mas eu estou utilizando um sistema emulado ou seja, um sistema operacional dentro do outro. Está abrindo coisa aleatória, eu não consigo fazer nada, eu não vou ter acesso a mais nada. tá vendo? Ele não deixa eu fazer mais nada, me dar código de erro para tudo, nem reiniciar eu posso mais. Pronto. Agora eu vou fazer uma loucura, eu vou vir aqui em cima, eu vou iniciar. mas eu não sei como vai, vai eu vou finalizar o vídeo, meu, minha preocupação é essa, tá? Mas eu vou fazer isso para mostrar para vocês o que acontece. Vou mostrar para você que nunca mais seu computador volta, só se você formatar. Praticamente eu não quer deixar, vamos ver, vamos esperar. Olha lá. Pronto. Aqui o vírus está se auto-instalando na tela de boot do seu sistema. Está instalando, está instalando muitas coisas. Não tem como você fugir disso, impossível. Ele está pegando acesso ao painel do meu sistema de boot. A minha memória está sendo corrompida, discos, né? Está sendo corrompido. Estão deletando todas as coisas que tem no meu HD. Basicamente é isso. Agora vai ficar em uma tela única que nunca mais vai voltar. Uma música chata, fica assim a vida inteira. Não volta mais. Pior que é muito alto, não sei se vocês estão conseguindo me escutarem aí. Ah, beleza, que eu posso finalizar. Então é isso aí, galera. O vírus menos foi esse aí, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like. Se tem alguma curiosidade a respeito. Não sei se vocês vão me escutar mesmo, galera. Tá muito foda, tá muito alto. Se você tiver a curiosidade de um novo vírus, tá? Pode fazer o pedido do vídeo na área comentário, não na descrição, beleza? Lembrando também que eu não vou deixar esse vídeo para o download porque se trata de uma, um cavalo de Troia muito perigoso. Então aí, pessoal, se gostou do vídeo deixa o like, caso queira inscreva-se no canal, muito obrigado pela atenção de sempre e fui!